As necessidades da sociedade são muitas e são urgentes. Portanto, o serviço público precisa de pessoas qualificadas que entendam seus direitos e os deveres de fazer parte de uma equipe. Como em qualquer grupo de pessoas, divergências acontecem, mas elas não devem se tornar conflitos e muito menos assédio moral. O assédio moral é uma conduta abusiva que ocorre por meio de palavras, gestos e atitudes que se repetem de forma prolongada. Um evento isolado pode provocar um dano moral, mas não é assédio. O assédio moral atinge a dignidade, a integridade física ou psíquica da vítima e tem sua autoestima abalada, tornando-se uma pessoa desmotivada. O assédio reduz produtividade, provoca mais erros e degrada o ambiente de trabalho, gerando rotatividade, absenteísmo e licenças médicas frequentes. São exemplos de condutas de assédio moral. Contestar e criticar com frequência uma pessoa. Sobrecarregar uma pessoa específica ou deixá-la no ócio, com o objetivo de criar a sensação de incompetência e inutilidade. Ignorar de propósito a presença de uma pessoa. Divulgar boatos ofensivos. Dirigir-se à pessoa aos gritos. Ou ainda, ameaçar a sua integridade física. O assédio moral não acontece apenas de chefe para subordinado. Agentes no mesmo nível, ou até em posição inferior, podem ser acusados de assédio moral. Se você é vítima de assédio moral, denuncie o assediador à ouvidoria ou à unidade correcional do seu órgão. Reúna provas das situações de assédio e, caso aconteçam diante de outras pessoas, registre data e o nome das testemunhas. Tudo isso contribui para uma apuração mais eficaz. Assédio moral é sério e pode provocar a expulsão da carreira pública. Para mais informações, acesse gov.br/CGU/integridade. Controladoria Geral da União, Governo Federal.